E aí, beleza? E aí, acompanha o nosso canal, Leandro Júnior com o meu amigo Abel Senna. Eu já falei, vocês já viram a introdução antes? Sabe o que ele faz, né? Ele é mágico. Sim. Ele não é só isso, tá? Vocês vão falar daqui a pouco no bate-papo, vocês vão saber o que ele mais faz além de mágica, né? Então, vamos começar. Então, se apresenta pra galera, o Vamos lá, clique do então. JR, pode Vamos falar. lá, então. Muito prazer, é um prazer enorme estar aqui participando. Eu sou Abel Senna, trabalho com mágica desde 2011 e, além disso, trabalho com outras coisas também que a gente vai falar aqui. E hoje eu estou mais focado na mágica para vocês aqui. Mas tem o meu canal no YouTube também, Abel Senna Mágico. Isso, estou ficando assim Isso mágico. aí. Acompanha lá para você ver um pouco de tudo que eu faço, que esse canal é bem Muito diversificado, bom. é para ver tudo mesmo. É sobre ele, é sobre ele, Sim. né? Sobre ele, sobre sua família Sim. também. Exato. Não, também, Também também. aparece, Tem aparece. o meu filho, o Pietro, que ele me acompanha bastante nos Ali vídeos. do ladinho. Inclusive tá aqui, vem Vem cá, pra cá, Pietro. dá um oi pra galera. Dá um Pietro. oi ali, faz Oi. assim. Qual que é Aê. seu nome? Pietro. Pietro do quê? Tem que falar Senna. tudo. Ah, Pietro Senna. Ele participa comigo também nos vídeos, a gente faz experiências, algumas mágicas, ele me ajuda, me acompanha lá. Nos shows de mágica também, ele me acompanha também, é meu assistente nos shows. Aí Né, sim, Pietro? família, família na Sim, empresa, aí sim. exatamente. Já tem até salário para trabalhar comigo, não Fala é? sério, hein? Sim. É isso aí. Vai lá então, Pietro, senta ali agora. Então, devidamente apresentado, Sim. eu tenho uma curiosidade, eu vou começar com as curiosidades Vamos que eu lá. tenho. O Cicena é artístico ou é nome mesmo, ou é sobrenome Boa mesmo? pergunta, boa Tá? Se quiser pergunta. revelar, se não quiser Não, revelar. vamos lá. Tem gente que não gosta de revelar o nome verdadeiro, né? É. Mas eu não, Porque não tenho é isso. legal, Sim. cena é cena, gente, cena. Então, na verdade, assim, eu trabalho com pintura também, né? Com Sim. desenhos, letreiros, logotipo, pintura de parede, artística, pintura artística. E eu trabalho com isso desde os 14 anos. Só que eu comecei a trabalhar, comecei a pintar com uns 12, 13 anos. Com Louco. 14, com 14 já comecei a trabalhar. E nessa época, eu pintei na parede de casa o desenho do Do Seninha. Ceninha. Exatamente. Por quê? Porque era um desenho que eu gostava, era de fazer, eu gostava do desenho do Seninha na época. Tinha a sandália do Tinha, Seninha, não, tinha um. mochila, tinha tudo. Exatamente. Tinha até Mirabel do Ceninha. Tinha também. Mirabel é interessante também. Eu vou contar uma história quando era criança, mas tudo bem. E nessa época, o meu nome é Abel Júnior também, né? Ah, ó, sou do Júnior, Xará, né? sim. E aí nessa época da pintura eu pintei o Seninha e coloquei o meu telefone embaixo e escrevi Júnior Pinturas, né? Então, quer dizer, era para ficar Júnior Pinturas, mas a turma olhava o Seninha. Inclusive na parede eu coloquei, escrevi faixas e o meu telefone e embaixo Júnior Pinturas. Só que o pessoal passava na área de casa, via o desenho na parede e falava lá o Seninha, lá o Seninha, lá o Seninha. E nessa de lá o Seninha, normalmente eu estava na área, pintando uma faixa, pintando uma placa, pintando alguma coisa. E aí a turma começou a lá o Seninha, lá o Seninha, lá o Seninha, começaram a linkar o Seninha comigo. E aí eu comecei a assinar Seninha faixas, embaixo, ou com telefone, embaixo Júnior, Júnior, para o ficou pessoal meio falar com o Júnior. os Eu dois falei, nomes, né? vou, Ficou não, vou meio. colocar o nome da empresa. Empresa, entre aspas, de Seninha, e eu serei o Júnior. Só que, olha, não adiantou. Na escola eu queria Júnior, era Abel. Os amigos da rua era Abel. Aí quando foi o Seninha, começou a pegar o Seninha. Então, dos 14 até quando eu comecei a trabalhar com mágica em 2010, era só Seninha. Era Seninha, Seninha, Seninha. Júnior era só os amigos de infância e família. Me chamava de Júnior. Fora isso, quem me conhecia profissionalmente, ou era Abel, ou era Seninha. E o Seninha ficou até eu começar a trabalhar com mágica. Quando eu comecei a trabalhar com mágica, eu coloquei e fiz o logo de Seninha Ilusionista. Não, nem não era Inclusive, cena ainda, não, não era foi Senna. ceninha ainda. Era Seninha Ilusionista. Inclusive eu fiz um canal no YouTube na época, acabei perdendo o acesso desse canal. Tá perdido por aí. Se pesquisar Seninha Ilusionista, ainda Aparece, né? aparecem Aparece. os vídeos lá. E só que aí eu fiquei pensando, alguns amigos falaram, poxa, mas Seninha Ilusionista tá meio estranho, não soa É direito, meio né? infantil, né? Exatamente. E Ilusionista na época também não era tão. Era conhecido mais, vamos dizer assim, Mr. M, Sim. que tava em alta na época, era o Os japoneses David lá. Copperfield, entendeu? Os japoneses É. também, que tem o Isao Imamura, tem o Isso. Osamá,
tem... Os da TV. Exato, o Mario Kamiya, e são os japoneses. Então eles eram considerados os ilusionistas, né, porque era uma coisa grande. Então eu olhei que vi que Seninha, uma coisa pequena, infantil, com ilusionista, não tava dando muito certo. Tava dando liga, né? Aí eu mesmo tirei o Inha, deixei só o Senna. Senna e coloquei o Mágico, aí ficou conhecido como Mágico Senna, né? Então, Mágico Senna... Já deu uma exatamente. Melhora. E foi bem na época que calhou de começar o Facebook, né? Em 2010. Isso, isso. Começou o Facebook em 2010. Aí eu já fiz um Facebook pra mim como Mágico Senna. E ficou Mágico Senna por uns 4 anos, 5 anos, até que o Facebook proibiu nome fictício. Agora você só pode colocar o nome original. Seu nome, exatamente. Né, sobrenome. Exatamente. Então o Mágico Senna não podia mais. Então nessa época eu criei uma página, Mágico Senna, que de vez em quando eu dou uma movimentada nela, mas não alimento também tanto. Uma fanpage, né? Exatamente. Face. Exatamente. E aí eu coloquei o nome, então, no Face de Abel Senna. Só que Abel Senna, Mágico. Era primeiro Abel Mágico Senna, só que aí eu falei Abel Mágico Senna, ficou estranho. Muito grande, né? Aí eu coloquei Abel Senna, Mágico. E aí dali ficou. Mas aí, eu acho que ficou legal, cara. Abel Senna, Mágico. Abel Senna, Mágico. Né, fica mais e como, musical, né? Mais, exatamente. Mais profissional. Mais tonante. É, né, pra pesquisar. Sim. E aí comecei a divulgar então o Abel Senna Mágico. O Mágico Senna já é bem conhecido. Tem lugar que eu não tenho nome, né? Não. Tem pessoas que, pra pessoas, não tem nome. É o Mágico. Olha o Mágico chegando. Olha o Mágico ali. Olha o Mágico, tudo bom? Então, às vezes a gente perde o nome. É igual, não sei se com você acontece isso. Olha o fotógrafo. Não, não tem nome. É fotógrafo. Né? Fotógrafo. Ou professor, ou fotógrafo. Não tem nome. É complicado, mas é legal. Olha só. Você era jovem. E na época eu fiquei com raiva, viu? Porque eu não queria ser chamado de Seninha. Não, mas depois que eu vi, mas que aí, pegou... aí quando a gente não gosta é que pega. Verdade. Não tem jeito. Você não gostou, vai pegar. Mas eu acho que ficou legal. Ficou bacana. Você se adaptou tanto com cena que parece que é. Se você falar que é sobrenome, fica. Exatamente. E você pode, no futuro, de repente, colocar o nome. Não sei se a família Senna autoriza. Não sei. Incorporar também lá o nome artístico. Quem sabe, né? Quem sabe. Não, porque mas a Xuxa colocou. Ah, mas o nome deixa, do deixa. Google colocou. É. O Lula, opa, pula. O Lula colocou, mas tem, não sei, de repente fica tão forte, né? Sim, fala brincando, mas fica tão forte. É, alguns me perguntam. Você é júnior, né? Sou júnior. Sou júnior, Abel Júnior, eu não quero mudar isso, não, deixa assim. Não, deixa. Abel Senna tá fácil, quando eu era né, criança, quando eu era criança, eu detestava o Abel, porque os amigos do meu pai todos me chamavam de Abelzinho. O Abelzinho, o Abelzinho, o Abelzinho. Eu falei, eu sei que meu nome é Abel. Na escola, a professora Abel, o professor é Júnior. Não, tem que ser Abel porque é o primeiro nome. Então, quer dizer... André, né? Eu particularmente, vou falar de mim, eu, André Júnior. Eu sou o segundo nome, eu não uso muito. Porque eu não gosto muito. Meu nome, o segundo nome é Luiz. Sim, é, André, André Luiz. Luiz. Todos André. André Luiz, André Luiz. E o Júnior, sim, eu gosto do Júnior. E na infância todo mundo era Júnior. Júnior, Júnior, Júnior. Algumas pessoas, pessoas mais íntimas me chamavam de Júnior. Até hoje me chamam de Júnior. Sim. E teve outro apelido, mas isso aí fica para outro vídeo. E André é Júnior. Minha esposa não me chama de Júnior. Ela não consegue me chamar de Júnior. Ela me chama de amor. Ou André. É. Mas Júnior é o que eu gosto mais. Mas nem mais todo mundo. Ó, Júnior. Eu prefiro Júnior. Sim. Eu preferia. Eu preferia Júnior. A família me chama de Júnior até hoje. Os amigos de infância, quando encontram, é Juninho. Juninho. O que será, né? Sim. Mas, olha, eu sou conhecido como Juninho, né? Os amigos de infância, a família. Conhecido como Abel. Conhecido como Mágico. Eu sou conhecido como Amor também, né? Amor. Também sou conhecido como Gatinho, Lindão. Né? Então a história do nome tá explicada, eu tinha essa dúvida, eu achava que era. Tá, se eu perguntasse que ele é da família do Senna, não, mas não. Incorporou. Então, algumas pessoas me perguntam, você é parente do Ayrton Senna? Eu falo, sim, sou parente dele, mas aquela parte bem pobre, bem distante da família. É de lá. Não, mas porque aqui em Santa Branca. Tem aqui em Jacareí tem uma família Senna. Tem. Inclusive então, são meus amigos. Então você faz parte. Agora, ele falou a história do nome Senna. Eu vou direto pro principal, que é mágica, cara. Sim. Quando que começou, sei que vai longe isso aí, mas quando começou mágica na sua vida? Quando você começou a ter gosto e começou a fazer os seus
primeiros truques. A partir de quando isso? Vamos voltar lá. Você vai longe, hein? Vamos voltar lá na infância. Você era mocinho. Sim, não, quando era criança mesmo, né? Caramba. É que meu avô, eu sou o primeiro neto, né? Primeiro neto homem. É, muito ligado com o avô. Meu avô sempre foi fução também. Gostava da brincadeira, gostava da arte, sempre gostou de contar piada. Ele era muito extrovertido e eu acredito que eu puxei isso dele, né? Sim. Apesar que na minha adolescência eu não era tão extrovertido. Eu era bem fechado, era um pouco acanhado. Também. Né? Mas conforme o tempo foi passando, eu consegui me libertar através também da palhaçaria, que é uma outra história que a gente entra. Olha, falando que esse cara tem histórias. Resumindo, lá na infância o meu avô, ele tinha alguns truques de mágica, fazia o lencinho. Ah, seu avô já fazia? Não. Sim, que ele legal, fazia alguns... cara. Inclusive, ele já foi até palhaço de circo, entre aspas, isso, né? Ele era de Mogi das Cruzes e teve um circo lá na juventude dele e que tava sem palhaço. E ele se pintou de palhaço e foi se apresentar no circo de graça, só pra diversão mesmo, isso, né? Então eu acredito que eu herdei um pouco isso dele, né? Vamos dizer assim, trouxe isso pra mim. E na infância eu gostava muito que ele fazia as mágicas pra mim, um lencinho que sumia na mão, um palitinho que sumia, aparecia. Ele fumava, então ele fazia muita mágica com cigarro, o cigarro sumia da mão, de repente ele passava a mão assim, aparecia na boca. Aquilo me encantava muito, a mágica em si, né? Me encantava muito, mas ali não teve o despertar da mágica. E nessa época, era uma época que o David Copperfield, ele estava muito ligado no Fantástico. Uhum. Né? E o meu avô, ele morava numa casa, nos fundos da casa do meu bisavô. Sim. E aí eu me lembro que eu deitava no chão da sala e ficava lá acompanhando meu avô, assistindo o Fantástico. E nessa época, o David Copperfield estava muito em alta. Então sempre tinha uma mágica do David Copperfield. Eu ficava assistindo aquilo e ficava abismado, né? Ficava fascinado. E aí minha mãe chegava, vambora, despedia do meu avô, da minha tia, e a gente ia embora. E assim foi a minha infância até minha adolescência. Aí eu aprendi uma mágica, a primeira mágica que eu aprendi, na verdade, foi com o pai de um vizinho meu. Ah, é? Um amigo. Não foi nem com seu avô? Não foi nem com meu avô. Ele fazia uma mágica das 21 cartas, né? E que depois eu posso fazer aqui pra vocês também. Opa, tem que ter mágica, tem que ter quando, mágica. E quando ele soletrava abracadabra com as cartas, aparecia a carta escolhida. Caramba! Aquilo me fascinou. Eu lembro que foi mais ou menos um mês e pouco, brigando, insistindo para ele poder me ensinar aquela mágica. Até que ele me ensinou. E aí eu apresentei pro meu avô. E meu avô gostou tanto daquilo, que aí ele falou, você gosta de mágica? Vou te ensinar umas mágicas. Aí ele foi me ensinar a mágica do lencinho, que na verdade eu já tinha descoberto, mas não tinha equipamento. Né? Aí eu vi, ah, nossa, que legal, vô. Me impressionei, mas na verdade eu já sabia. Mágica da moeda, que ele tirava a moeda atrás da minha orelha, tal. Aí ele me ensinou. Só que aquilo, essas mágicas são mágicas que precisam de habilidade. Uhum. Então são treino, mais treino. Tem que ficar perfeita, né? Opa, o efeito sonoro aqui de risada do lado. E aí são treinos, mais treinos para poder chegar à perfeição. Então ali eu comecei a desenvolver a mágica. Na adolescência, como eu disse, eu fui um cara bem... quietinho. Mais introspectivo. Exato, né? Eu era mais na minha e tal. Tinha as amizades, com as minhas amizades era normal, mas para me fazer novos amigos era difícil. Então eu comecei a usar a mágica para isso. Na escola, para amigos, eu acabava fazendo. O pessoal gosta, né? Exato. O pessoal gosta. Fazer uma mágica ou outra para poder me enturmar. Aí quando eu chegava, ah, ele sabe fazer mágica. Vem cá. Aí eu virava o centro das atenções, meio envergonhado, fazia a mágica e passava. Mas isso também foi bem tranquilinho. E aí em 2006, eu comprei o meu primeiro kit de mágica. Em 2006, num antigo supermercado aqui da cidade, já não existe mais, o Mactube, né? Ah, o Mactube, sim. Eu trabalhei lá de 2005 a 2007. E aí eu me lembro que tinha um kit de mágica do Oriental Magic Show. Nossa, tinha mesmo. Sim. Bem na entrada. Inclusive, o Osama é meu amigo, né? Ah, é? Comprei esse kit e com esse kit comecei a desenvolver as mágicas, apresentar para mais amigos tal e tal, mas só isso também, só diversão. Ia numa festa, por exemplo, oh, vamos lá em casa tal, e ia lá levar uma magiquinha no bolso, brincava com as crianças, brincava tal. Então sempre tive mágica nos bolsos para brincar, ou uma moeda, ou um palito, ou um lencinho, sempre tinha alguma coisa. E aí com esse kit melhorou mais ainda meu repertório, né?
E aí em 2010 eu conheci no Promovale, que é uma galeria que tem aqui em Jacareí, né? O Glauber, que agora ele tem um quiosque de relógios. Mas antigamente... Vendia mágica, lembra ele disso. Só vendia mágica, ele também era mágica na época. Hoje ele também é robista, não trabalha mais com a mágica. Uhum. E aí eu conheci o Glauber nessa galeria, ele tinha um quiosquinho de mágica. Comprei alguns baralhos com ele, comprei algumas mágicas com ele, né? Aumentei meu repertório. E aí ele me falava, poxa, você faz tão bem mágica, por que você não começa a trabalhar com mágica? E eu sempre com a mesma resposta, não, eu gosto de mágica pra diversão. Você achava que não dava? Você achava que não dava? Eu achava que não era pra mim. Eu achava que não é pra mim. Eu gosto de brincar com a mágica, não quero trabalhar com a mágica. Não, mas você faz bem, se você faz bem, por que você não ganha dinheiro com o que você faz bem? Você vai ganhar dinheiro fazendo uma coisa que você gosta. E eu pensava, não, mas mágica não. Mágica, nessa época eu trabalhava com pintura, com cartaz para supermercado. E eu não queria fazer mágica, né? Eu queria ficar na minha. Até que um dia, ele me ligou e falou, ô Senna, como é que você tá? Eu falei, tô bem, passa aqui. Tá bom, passei lá. Ele falou, ó, o negócio é o seguinte, eu tenho uma festa, eu peguei uma festa para fazer, só que eu não posso ir, cara. Tem outro compromisso nesse dia. Não tem como furar com outro compromisso pra mim nessa festa. E eu não posso largar cliente na mão. Eu preciso que você vá pra mim. Olha só a oportunidade aí. Aí eu falo, mano, para. Não, é sério. Liga pra mulher, fala com ela. Eu falei, tá bom. Peguei o telefone, liguei pra ela. Oi, você tá precisando de um mágico? Ah, é assim. É a festa do meu filho. Aniversário de 9 anos dele. E tema chaves e tal. E eu queria um mágico. Eu falei, não, tudo bem, eu vou. Tal. Não, beleza, pode vir então. Lembro como se fosse hoje, meu primeiro show de mágico. Cobrei R$150. Não sabia nem como cobrar, não sabia do jeito. R$150 eu vou, tá bom. E nessa época, é uma época que o Mr. N estava começando a pagar, que ele tinha acendido numa época e começou a pagar. Só que foi uma época que já começou vídeos no YouTube, já começou a divulgar o YouTube. Uhum. O YouTube também não era... Os canais mágicos, né? Não tinha tanto. E nessa época eu lembro que eu comecei a ver algumas rotinas que o Mr. N ensinava, que ele ensinava algumas rotinas básicas. Peguei lá umas cordas lá e fui fazer uma rotina do Mr. N, ficou legal, juntei mais umas magiquinhas, tinha uma outra magiquinha também, que foi a primeira mágica que eu confeccionei, que eu gostava, que eu vi num programa do Jô Soares em 94, caramba. 95. E aí eu juntei aquelas magiquinhas lá, deu meia dúzia de mágica. E aí mais um baralho que eu tinha lá, tal, não, vou fazer esse show. Fiquei todo animadão. Aí eu vou fazer esse show. E na hora do show, cheguei lá. O mágico chegou. E eu com uma roupa social comum, né? Hoje não, hoje eu tenho uma roupa especial pra mágica. Mas antes não tinha, cheguei com roupa social. Fiz um coletinho improvisado lá, que eu também gosto de brincar com costura, né? Aí, esse cara... Não sou costureiro, eu gosto de brincar. Peguei lá, fiz um coletezinho pra mim lá, mais ou menos, tal. Então coloquei minha roupa social, joguei o coletezinho por cima. Fui com cara de mágico. Cheguei lá, o mágico chegou. Lembro que eu comprei um chapéuzinho na época de risca de giz. Nossa! Porque eu tinha uma calça risca de giz, eu usava com suspensório e o chapéu... Normalmente, né? Numa festa, em alguma coisa. Aí eu fui com esse chapéu também. Todo envergonhado, aquele chapéu meio assim, tampando o rosto. Né? Falei, vamos lá. Cheguei lá, todo mundo mágico, esperando o mágico. Mal sabiam que era o meu primeiro evento. Putz, grila. Primeira vez que eu fui trabalhar com mágica. Beleza, cheguei lá, peguei uma mesinha deles, joguei um pano por cima, peguei outra mesinha deles, joguei outro pano por cima. Peguei umas coisinhas que eu tinha, coloquei de lado, vamos fazer o show. Aí beleza. E agora, Jesus amado, segura minha mão. Já comecei a cantar. Toma conta da minha vida, Senhor, né? E vamos lá. Peguei, segura na mão de Deus e vai com fé. Muito boa tarde a todos. Eu sou o Seninha Ilusionista. Tinha mandado fazer um banner pra mim. Né? Seninha. Seninha Ilusionista. Tal, e vou fazer mágica pra vocês, tal, isso, aquilo. E o povo tudo assim, a criançada tudo assim, prestando atenção. Falei, meu Deus do céu. E a atenção toda voltada pra mim, porque em festas que eu ia, ficava aquela rodinha em volta de mim, mas a festa continuava normal. Sim, sim. Ali só não. Quem gostava de mágico vai ali, exatamente. Né? Exatamente. Nem tinha. E ali não, ali parou a festa inteira pra olhar pra mim. Então foi um choque pra mim, né?
E aí, pá, e comecei a fazer. Aí chamei um Mágicas com Baralho, que eu gosto de fazer. É mais close-up, né? Que é um estilo conhecido. Mas eu chamava as pessoas pra frente, fazia mágica com a pessoa lá, tal. Chamava outro, fazia mágica, chamava outro, fazia mágica. E o povo gostando, comecei a fazer mágica com a corda, fazer mágica com isso, fazer mágica com aquilo. Conclusão. O show hoje que eu faço, eu levo cenário, levo som, iluminação, faço uma estrutura legal. Hoje eu faço entre 45 minutos a 50 minutos. Sim. Esse dia eu fiquei 2 horas e meia. Caramba! 2 horas e meia, não tinha experiência nenhuma. Mas não sabia como fazer. Deu tudo certo esse dia? Deixa eu terminar, calma. Deixa eu terminar, a história é boa, a história é boa. Fiz isso, fiz aquilo, fiz mágica, fiz isso, fiz aquilo. 2 horas e meia de mágica. Se eu falar pra você que todo mundo ficou comigo 2 horas e meia assistindo mágica. Caraca. E quando eu terminei, vieram me abraçar, tirar foto. E me falaram, olha, você é muito bom, cara. Parabéns, que legal isso, aquilo, tal, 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 tal. Todo mundo gostou. Foi seu teste principal. Aí a dona da festa chegou pra mim e falou, nossa, parabéns, gostamos muito do seu show e tal. Faz tempo que você trabalha com isso? Olhei no fundo dos olhos dela. Eu falei, olha, faz bastante tempo que eu tenho a mágica comigo. Desde garoto, na verdade, eu tenho a mágica comigo. E que bom que vocês gostaram, que eu pude demonstrar um pouco aqui pra vocês. Ah, mas, você não falou. Falei que era o primeiro show. Não falei que era o primeiro show. Falei que fazia bastante tempo que eu tinha a mágica comigo. Então, de fato, desde criança eu tinha a mágica comigo. Mas não falei que era o primeiro show. Uhum. Entendeu? É melhor, né? Melhor. É melhor. Tá tudo certo, né? Não é? Senão. Não. É. Aí ficou por isso mesmo, saí de lá feliz. Eu não, saí de lá, cara, com sorriso de ponta a ponta, porque eu falei, é isso que eu quero pra minha vida. Tá vendo? É esse o momento, né? Cheguei no Glauber, falei, Glauber, muito obrigado pela força que você me deu. E o seu evento lá, como é que foi? O seu compromisso? Ele falou, não tinha compromisso, não. Eu não, só não queria ir, era pra você ir no meu lugar. Olha que Zé Mané. Zé Mané, não! Pelo contrário, foi um cara 10. Você precisou do Glauber, né? Eu precisei, né, do Glauber na minha vida. Pra se não fosse hoje, o empurrão dele... Eu não tava aqui falando com ele sobre exatamente isso. Exatamente. Né? Agora, créditos tem que ser dado a quem merece, sim, né? É, nessa olha, mesma época... Ele enxergou você, exatamente, seu potencial. Sim. Que você não enxergava. Sim. E nessa mesma época... Foi quando eu conheci o Michael. É. Não sei se você conhece o Michael. Jackson. Não, não. O Michael é o seguinte, ele é um cara super gente boa também, super 10. É, ele é garçom, trabalha com várias coisas também. E ele também trabalhava com mágica nessa época. Só que ele é um cara que ele não, vamos dizer assim, não desenvolveu muito na mágica. Sim. Ele chegou a um certo limite e parou ali, né? E ele continuou com esse limite. É, eu já procuro desenvolver cada vez mais, trazer novidades. Novas, exato. Né? Mas o Michael eu também devo muito a ele, pelo seguinte. Ele tinha uma mala de mágicas e eu me lembro como se fosse hoje. Ele falou, Senna, vamos fazer o seguinte, vamos lá em casa comigo pra você ver minhas mágicas, pra você pegar minhas mágicas. Eu falei, vamos. Cheguei lá, ele morava com a irmã dele na época, né? É, parei no portão da casa dele. Ele falou, espera só um pouquinho aqui que eu já volto, falei, tá bom. Aí ele veio com uma mala de viagem assim, grande. Ele falou, ó, minhas mágicas estão aqui. E na mala tinha mágicas da época mala, do meu mala avô. Do seu amigo. A mala de mágica, isto. E abri essa mala, tinha mágicas do tempo do meu avô, mágicas antigas, mágicas novas, pra época, né? E as mágicas... Michael. Ele é conhecido como Michael porque ele imitava o Michael Jackson quando era mais tá. Novo. Aí o nome dele mesmo é outro, nem sei o nome dele. Eu conheci como Michael e ficou Michael. Eu já perguntei, ele já me falou, mas eu não lembro. Aí eu abri a mala, fui tirando as mágicas, algumas mágicas legais, cara. Falei, nossa, que top e tal. Outras mágicas precisando de dar um talentinho, dar uma arrumada. Já arrumei a mágica também, deixei funcionando. É? Peguei tudo pra usar. Comecei a usar as mágicas dele também. Peguei outro evento pra fazer. Já... Cresceu. Exatamente, cresceu. Aí comecei a fazer e tal. Só que aí eu pensei comigo, falei, poxa, não é certo eu ficar com as mágicas dele. Então eu tentei reproduzir as mágicas que ele tinha. Reproduzi algumas pra mim, comprei outras. A minha primeira vez que eu fui comprar mágica de verdade, eu fui num evento em São Paulo chamado Mercado Mágico. Que era restrito só pros mágicos, né? E como eu estava começando, foi lá em 2010 também.
estava começando, fui nesse evento, conheci vários mágicos lá famosos, conhecidos, né? E foi muito bom pra mim. Comprei uma sacolinha de mágica. Comprei uma sacolinha, uma florzinha, com uns negocinhos e tal. Trouxe uma sacolinha pra casa. Na época eu gastei R$500. Na época salário mínimo era em torno de R$500. Sim, sim. Então eu gastei um salário mínimo. Em mágica. Em mágica. E voltei com uma sacolinha. Jesus amado. Voltei com uma sacolinha. Ué, mas é o valor, né? É o preço, né? Quando eu cheguei em casa, quando eu cheguei em casa com aquela sacolinha, eu cheguei ansioso, alegre, sorridente. Falei pra minha esposa, calma, calma. Falei pra minha esposa, amor, comprei mágica pra aumentar o meu repertório. Olha aqui pra você ver. E comecei a colocar as mágicas em cima da mesa. Olha aqui essa mágica, que legal. Não sei o quê. Cinco mágicas. Cinco mágicas. Era uma florzinha, um arinho, alguns DVDs, uns negocinhos e tal. Nossa, que legal, amor. Olha aqui pra você ver. Olha aqui, fiz a mágica pra ela. São mágicas simples que eu aprendi na hora. Ela, nossa, que legal. Quanto que você gastou? Eu falei, R$500. Pô, o quê? Você gastou R$500 em mágica? Você trouxe isso? Só isso? Eu não acredito. Como que você faz isso? É quando ela fez uma mágica com você. Aí eu tava assim, ó. Eu fiz assim, ah... Aí ela que ia virar mágica. E ela falou assim... Ela falou assim, isso não vai dar futuro, isso daí é perda de tempo, você tá gastando dinheiro à toa, que não sei o quê. Eu só baixei a cabeça e ouvi. Porque eu não sou de discutir. Uhum. Eu deixo falar. Isso é com todo mundo, não é só com a esposa não, tá? Uhum. Mas com a esposa é melhor deixar falar. Falou. Depois que ela cansou de falar, eu falei, olha, vamos fazer o seguinte, a partir de hoje, eu vou trabalhar com a mágica, vou recuperar esses R$500, vou devolver para dentro de casa. A partir de hoje, o que eu fizer na mágica, eu vou investir na mágica. Ok? Legal. Aí ela falou, tá bom. Falei, assim tá feito. Conclusão, a mágica começou a caminhar, comecei a pegar um evento aqui, um evento ali, uma festinha aqui, uma festinha ali. Na época só tinha 3 mágicos em Jacareí, né? Hoje deve ter uns 8, 9, por aí. É. Aí comecei a trabalhar com a mágica nessa época, começou a entrar dinheiro. Peguei os R$500 de volta, mostrei pra ela, tá aqui, os R$500 de volta. E aí comecei a ganhar dinheiro, aí o próprio dinheiro que eu fui ganhando, eu fui investindo na mágica. Fui ganhando, fui investindo. Algumas coisas, como eu já sou função desde de jovem, mexo com madeira, mexo com ferro, mexo com costura. Isso aí, e entra as outras coisas. Exatamente, isso daí me agregou muito, por quê? Porque aí tinha mágicas que eu queria, mas não tinha dinheiro pra comprar, porque eram mágicas caras. E eu falei, poxa, isso daí eu posso simplificar e fabricar. E na época tava uma moda de cenário. Sim. Cenário. E aí eu fui e comprei um cenário. Paguei R$600 nesse cenário. Na época. E esse cenário era bacana porque ele era sanfonado. Então você chegava na festa, você abria ele que nem uma sanfona. Aquele, assim. Aquele que você... Exatamente. Levou no aniversário da minha filha. Exatamente, aniversário de um ano. Não sei se eu tenho alguma coisa lá filmada. Se eu achar. Inclusive você ficou de me mandar umas fotos, eu estou aguardando. Só tem 7 anos, não, 6 anos. Seis anos. Tem 6 anos. Verdade. Mas não tem problema. Eu vou achar. Eu estou aguardando. E... É que foi o Luiz que tirou. Ah, tá explicado. Não, na verdade você me mandou algumas fotos. Não, eu devo ter. Luiz também. Luiz, Daniel, meus. Sim. Né, meus amigos na época. E aí eu comprei esse cenário, era muito fácil de montar, só que eu comecei a ver que ele ocupava muito espaço. Porque ele montado, ele fica bonito na frente, só que ele fica com uma base de 60 centímetros, 70 centímetros. E às vezes eu precisava de um espaço também atrás do cenário. Então, quer dizer, eu precisava de 60 centímetros atrás, aí vinha ele com 60 centímetros, já dava 1,20 m. E aí mais as minhas mágicas na frente... Dava mais uns 80 centímetros, mais o espaço que ia apresentar. Às vezes, onde eu ia apresentar, não tinha tanto espaço assim. Então, eu tive que simplificar isso. Aí eu falei, eu vou construir o meu cenário. Aí que você começou a sair um pouco da mágica e fazer outras coisas. Não, eu já fazia outras coisas antes. Olha isso. Eu já fazia outras coisas antes. Mas aí não dá pra ver só de mágica. Não dá, né? Não dá. Então, aí o que, que eu fiz? Eu comprei os ferros, cortei os ferros. E fiz a armação, porque como eu trabalhava com letreiro, sim. Então tinha lugar que precisava de fazer na lona. Então eu fazia estrutura de ferro, com máquina de solda, cortava tudo, fazia estrutura e colocava a lona para a pessoa.
né? Na época era lona adesivada, depois começou a sair lona com impressão digital. Mas sim, isso foi bem banner, pra frente. Né? Exatamente. Mas aí, então, eu já comecei a trabalhar com solda lá atrás também, envolvido na pintura. Né? Então aí eu comprei os ferros e soldei um cenário. Só que esse cenário eu fiz em partes, todo encaixado. Esse aqui você fez? É esse daqui. É esse daqui. Aí na época que eu comprei o meu cenário, era de alumínio, sanfonado, eu paguei R$600. E aí eu fiz esse cenário. Fiz esse cenário e eu precisava dos panos. Fui ver com uma costureira. A costureira ia me cobrar R$300 de mão de obra para costurar esse pano. Ah, lá. Só que eu tinha uma máquina de costura em casa. Que a minha sogra tinha falecido e a máquina ficou. Sério, esse é mágico além da mágica. Aí eu fui. Faz outras mágicas. Gastei R$120 de pano e eu costurei. Olha aí, galera. Tá aí, eu costurei o vermelho. O vermelho e o preto costurei junto, eles se soltam ali. Fiz o babado, fiz o ferro, fiz tudo. E aí só encaixa um no outro. O seu canal, você tem, mudando um pouquinho, sim, mas pra falar da mesma coisa. Sim. Tem esses outros seus serviços, além da mágica, então, outra mágica, tem letreiro, o que mais que tem? Tem no canal. Marcenaria. Então, no canal, por enquanto, é que no quintal tem a marcenaria. Tem, que eu vi ali, ó, entrei e já vi. No canal, por enquanto, não tem ainda nem vídeo da marcenaria, nem vídeo de solda. Mas tem culinária, que eu gosto de brincar na cozinha. Tem experiências com o Pietro, né? Tem pinturas, letreiros, desenhos. Tem vídeo de tatuagem também. Inclusive, olha aí, essa tatuagem aqui, eu fiz o vídeo e coloquei lá no canal. Esse aqui? É, põe, essa daqui. Põe mais ali, isso ali, ó. Essa tatuagem aqui e, eu fiz. E a do braço vídeo, da mágica coloquei no também, canal. Aqui, ó. Essa daqui também. Essas todas eu que aqui, fiz. Olha lá. Fala sério. Todas essas tatuagens eu fiz. Aí eu tenho uma na perna, uma na barriga, eu que faço minhas tatuagens também. Procuro fazer onde eu consigo, né? Onde eu alcanço. Inclusive essa daqui eu ia fazer no peito, né? Mas só que aí eu não fiz essa. Foi eu que fiz também. Você mesmo? Eu mesmo. Tá brincando? Mas, cara, mal trampo. Apoiei na mesa aqui assim e fiz. Olha isso. Só que na época eu não quis filmar pro canal. Então, sei, o canal é mágico. É o quê? Eu sou melhor que o Bombril, porque o Bombril perdeu uma utilidade, né? Não serve mais pra colocar na antena. Na verdade, assim, eu sou muito fução. Eu sou fução. Então, às vezes eu aprendo a fazer algo, não para trabalhar com aquilo, mas por curiosidade. Sim. E acaba que, às vezes, acaba precisando. Talvez eu pagar alguém, eu vou e faço. Entendeu? Quando era moleque, trabalhei de servente de pedreiro. Aí. Precisava trabalhar, precisava de dinheiro, andava no bairro de bicicletinha procurando construção, 6h30, 7h da manhã, pegava o servicinho e ia trabalhar de servente de pedreiro. Ganhava meu dinheirinho. Ali eu aprendi a mexer com construção civil. Mas não mexo com isso. Sim. Mas se eu precisar de fazer uma massa de cimento, eu sei fazer. Eu não. Se eu precisar fazer um concreto para cavar um buraco no quintal, eu sei fazer. A casa cai. Aí nessa mesma época eu comecei a trabalhar com pintura. Né? Eu fui trabalhar de servente de pedreiro, aí eu vi o pintor pintando. Aí falei pra ele, ó, se você precisar de um ajudante qualquer dia, você pode chamar, que eu trabalho e tal. Aí acabou a obra, o pintor ficou pra pintar a casa, eu já fiquei pra ajudar o pintor. E aí eu aprendi a aplicar massa corrida, aprendi a aplicar gesso, aprendi a fazer pintura. As letras, letreiro, cara, então, você desenha muito bem, você tem também esse talento manual. O desenho manual é com você mesmo, cara. Sim. Pintura. Tudo que é manual planta, eu gosto. Né? Planta, cultiva planta, gente. Manual é com você mesmo. Eu gosto de algumas suculentas, eu tenho uma mini horta em casa também, tudo em vaso. Tem um pé de acerola, um pé de jabuticaba. A mão dele, o talento tá aqui, ó. Né? Nas suas mãos. Nas suas mãos. Só não posso perder as mãos, né? Não, não vai perder. Se não aprendo com o pé, não tem problema. Já até esqueci onde eu tava. Então, aí a pintura. Sim. Aí eu aprendi a pintar parede, né? Pintar parede, aplicar massa e tal. Só que a pintura mesmo, o letreiro, como eu disse pra você, comecei a pintar com 12 anos. Sim. Meu pai, ele tinha um comércio em Caraguá. É. Caraguatatuba tinha uma praia lá conhecida como Praia dos Farofeiros. Qual que praia que era? Agora é Jardim Aruan lá, né? Ou melhor, já era Jardim Aruan, só que era conhecido como Praia dos Farofeiros. Por Sim. quê? Porque ia um ônibus de excursão, parava aquela nessa primeira, praia. Lá no canto, né? Isso, perto de um riozinho ali. Isso. Tinha uma biquinha lá na época, pra turma tomar banho. Ali. Meu pai trocou um cavalo no barracão lá. Aí esse barracão, ele foi e reformou o barracão, deixou o barracão enorme.
Ele contratou um pintor, foi lá e pintou para ele, escreveu os negócios que ele queria. E aí, quando eu estava com 12 anos, essas pinturas já estavam feias. E aí ele falou para mim, ó, filho, pinta aí para mim. E comprou as tintas e me deu tinta, me deu pincel, me deu as coisas. Eu falei, tá bom. Só que aí, o que, que eu fiz? Em vez de eu apagar tudo e fazer de novo, que eu não ia saber fazer, eu peguei o pincel, fui lá e retoquei as letras. Danado. Entendeu? Fui retocando as letras. Eu lembro ainda que ele fazia umas letras tremidinhas, o pintor lá. Tal. Eu fui retoquei aquelas letras e vi. Fui pegando a manha, retoquei tudo. Que eu pensei o seguinte. Se eu for trabalhar de graça pra ele, ele vai me ensinar a trabalhar com o negócio. Essa era a intenção. Então eu fui. Cheguei lá, falei, não, vamos, tal, tal, não, beleza, vamos aí, eu te ensino, tal, beleza. Super gente boa, super 10 ele. Então vamos lá, só que fui trabalhar pra ele, comecei a trabalhar de graça, fazia o que ele pedia, fazia o que eu precisava, tal, só que ele não me ensinava. Caramba. Ele não me ensinava. Tipo assim, ó, vem cá pra você ver eu fazendo. Não. Ó, é assim, assim. Não. Ele só fazia e pronto. Nossa. Só que eu sempre fui um cara didático. Então, se eu olho você fazendo algo, depois eu tento replicar aquilo. Então, eu observo como você está fazendo, o que você está fazendo, para que você está fazendo e o que, que você está usando. E foi o que eu fiz. Aí eu percebi o jeito que ele pintava, eu percebi que ele usava a própria largura do pincel para medir o tamanho da letra. E eu, na época, eu riscava letra por letra, o tamanho delas para poder fazer. Porque eu aprendi também com meu avô a quadricular as letras. Olha isso. Inclusive tem um sistema que chamado que eu chamo 3x5, né? O quadriculado 3x5. Que é 3 de largura e 5 de altura. Então quando você vai fazer uma letra, você pega 5 partes, vai dar a altura da letra e 3 partes da largura. E aí você vê a proporção que você precisa para fazer o letreiro. Uhum. Então eu aprendi desse jeito com meu avô e eu fazia desse jeito. E aí eu percebi que ele usava o próprio pincel, a largura do pincel. Ah, como um parâmetro. Como parâmetro. Pra fazer, ele passava duas vezes o pincel em pé, ficava a largura da letra. E aí ele passava o pincel de lado e virava o... Não. Aí eu comecei a acompanhar isso. E me ensinar mesmo, ele não me ensinou nada. Quem me ensinou um pouco foi a esposa dele ainda, né? Ô, louco. A esposa dele... Ah, não, esse aqui você faz isso, porque ele também mexia com o silkscreen. Então, nessa época, eu aprendi a mexer com o silkscreen, revelar a tela, fazer a arte e tal. Só que eu não desenvolvi isso. Trabalhei uma época com isso, mas não desenvolvi isso, né? Às vezes, quando eu preciso de alguma coisa, eu vou... Ah, não é essa camisa, não. Tem uma outra que eu fiz. Né? Que ele fez. Não, isso aqui, essa corrente aqui, foi ele que fez. Não. Eu lembro demais. Aí, acabei aprendendo assim. E conforme o tempo vai passando, a gente vai desenvolvendo, vai aperfeiçoando, vai pegando técnicas. Agora, naquela época, não existia o YouTube, não existia a internet, né? Quer dizer, existia, mas não era tão acessível quanto é hoje. Hoje tem mágica, né? Estão ensinando você a fazer mágica. Né? Sim, antes, uns anos atrás, não tinha. Primeiro porque não tinha, o pessoal tinha medo de ensinar. Exatamente. Né? Eu não queria ensinar. Então, existe isso até hoje. É. Muitos mágicos são contra o Mr. M por ele ter revelado muitas mágicas. Sim. Mas eu vou dizer o meu ponto de vista. Eu até arrumo briga por causa disso, tá? No meio mágico. Eu até arrumo briga por causa disso. Mas o que acontece? No mundo mágico é assim. O Mr. M, ele chegou revelando algumas mágicas. Só que eles podem ver, ele só revelava mágicas enormes, mágicas grandes. Sim, bem elaboradas, né? Exatamente. Cenários, Exatamente. E isso incomodou muitos mágicos, por quê? Porque tinha muitos mágicos que faziam essas mágicas. Só eles faziam aquilo, né? E eles estavam 10, 15, 20 anos acostumados com isso. Então eles não queriam, vamos dizer assim, progredir, melhorar. Aquilo dali estava bom. É. Então quando o Mr. M chegou, ele falou assim, não, vocês têm que nadar agora, vamos lá, que a água está batendo na cintura. Bora lá, bora lá. E eles se incomodaram por causa disso, porque eles estavam acostumados com aquilo dali. Entendeu? Só que a época do Mr. M foi uma época boa, foi porque foi onde eu mais desenvolvi nas mágicas para realmente querer fazer mais. Entendeu? Aprendi muitas magiquinhas com o Mr. M. Não uso mais, né? Não uso mais, mas muita magiquinha que ele ensinou, então eu aprendi com ele ali. Agora, o que muitos não entendem na época do Mr. M foi o seguinte. O Mr. M, ele conseguiu trazer a mágica para a vista de todos. Sim.
Verdade. Entendeu? Ele trouxe a mágica para a vida de todos. Então, muitos mágicos começaram a pegar shows, começaram a trabalhar mais a partir dali. Ou foi um boom que deu na mágica. Aprender mágica depois disso. Também, também. Então, ali foi o boom que deu na mágica. Foi o boom que deu na mágica. Entendeu? Até ali você se ouvia falar de mágica, mas era uma coisa, vamos dizer assim, mais restrita. Sim. A partir dali começou uma divulgação enorme. Então o Mr. M foi bom nesse aspecto da divulgação, que divulgou muito, difundiu muito a mágica no Brasil. Entendeu? Então nós temos também que reconhecer isso. Os mágicos, eles não gostam de reconhecer isso. Entendeu? Mas é verdade, é verdade. E ali então que deu o boom na mágica. Mas voltando ao assunto da pintura. Então ele não me ensinou nada, né? Sim. Acabou não me ensinando nada, mas eu consegui desenvolver a técnica. E dali pra cá eu vim trabalhando com pintura. Então, mas eu não trabalhava só com pintura. Sim. Porque a pintura só não me dava sustento. E meu pai nessa época também trabalhava em festas, né? Vendia lanches em festas, tinha barracas, montava barraca em festas, né? Festa junina, festinha rodeio e tal. Uhum. E eu viajava com ele, trabalhando com ele também. E nessa época foi a época que eu aprendi a solda. Porque ele contratou um cara para fazer uma barraca para ele. E o cara foi soldar o ferro lá e ele mediu errado o ferro. E eu falei para ele, irmão, tá errado aí. Porque vai passar 4 centímetros, vai ficar 4... Não, vai faltar 4 centímetros. Aí ele falou, não sei o que é centímetros, eu só trabalho com milímetros. Putz, meu. Falei, tudo bem então. Vai faltar 40 milímetros. Aí ele falou, vem cá, quem que é o soldador aqui? Quem que é o caldeireiro? É você ou sou eu? Aí eu falei, tudo bem, o soldador ou caldeireiro é você. Só que você, como soldador ou caldeireiro, você está errado. Porque eu trabalho com pintura, eu trabalho com medidas. Eu trabalho com centímetros, trabalho com milímetros. Se eu quiser, eu trabalho com polegadas também, falei pra ele. E eu estou dizendo que você está errado. Ah, então faz você. Eu falei, eu? Eu não sou o soldador. O soldador é você, vai lá e faz você. Então eu vou fazer do meu jeito. Falei, então você faça do seu jeito. Ele foi, cortou, fez isso, fez aquilo, fez tudo que precisava. Beleza. Quando ele terminou, que ele foi montar e encaixar, a peça tinha que estar exata. 4 centímetros é uma quantia considerável. É. Não encaixou. E ele, caramba, por que que não encaixou? Você quer saber por que que não encaixou? Porque faltou 40 milímetros. Pode medir. Aí ele foi, pegou a trena, colocou lá, deu essa diferença. Ele falou, é, você tem razão. Eu falei, eu tenho razão porque eu não sou o caldeireiro, porque se eu fosse caldeireiro eu ia fazer errado também. Conclusão, ele ficou puto da vida comigo, brigou comigo, meteu o pé de serviço e largou meu pai na mão. Aí. Quando meu pai chegou, cadê o cara? Eu falei, foi embora. Mas por quê? Aí foi porque ele mediu os 40 milímetros errado ali e não gostou, contei a história pro meu pai. Meu pai, você é foda que você fez isso. Como que você brinca com o cara, que você vai discutir com o cara, e agora eu preciso soldar esse negócio aí? E não dá, só que eu tava vendo o cara soldar, eu vi o que o cara tava fazendo. E o cara ia fazer M, né? Aí eu falei, vamos fazer o seguinte? Deixa que eu solto, o senhor paga pra mim o que o senhor ia pagar pra ele. Mas você vai fazer errado. Eu falei, deixa comigo. Então tá bom, então faz. Eu fui, cortei o ferro que o cara tinha feito errado, fui lá, emendei um pedaço a mais, tal, isso, aquilo. Encaixou, belezinha. Não ficou muito bonito, mas ficou funcional. Aí meu pai, você é fogo mesmo, né? Conseguiu fazer negócio aí. Eu falei, agora é só o senhor me pagar. Simples. Aí ele deu uma risadinha e saiu andando. Tô esperando pra receber até hoje. Aí depois disso, fiz mais coisas pro meu pai. E ali eu peguei a mão da solda. Na época era aquelas máquinas bizurrão. Aí agora sim podemos voltar aqui então. O porquê que eu fiz o cenário, né? Sim. Consegui soldar o cenário. E aí volta lá no passado também, que meu pai já teve uma confecção. E eu via as costureiras costurando lá, eu via como eles faziam. Aí eu consegui aprender a costurar assim também. Viu só, Belezinha? Aí, Belezinha, seguinte, agora você tá perguntando. Ah, mas ele tá falando e a mágica que é bom. Calma aí, Belezinha. Calma aí. Mágica agora, então? Agora. Agora vamos de mágica. E você viu que o cara, que ele é? Mágico, você falou soldador, desenhista, tatuador, letrista, costureiro. Na verdade, eu não sou é nada, né? Porque diz que quem é tudo não é nada, porque acaba não especializando, né? É.
Agora sim, voltando, agora aí sim, né? Deu interrompido ali, só pra gente arrumar aqui o esqueminha. Agora vamos para, né, um dos, mas acho que o principal, na minha opinião, de repente é o principal talento seu, que é a mágica. Embora você é um hobby de muitas facetas, né? Se continuar aqui, esse cara funchar, o cara construiu até ajudou na ponte na muralha da China. Não, não, não. Não porque eu não era vivo na época. Então Senão tá. poderia ter sido. Algum ancestral, seu. Vamos pra mágica, belezinha? Vamos Uma lá então. mágica. É, Você quer ver? bom. Você quer ver a mágica, né? Então você vai ver a mágica. Hoje, agora, mas também depois no canal dele, que lá aí tem, Sim. ó. Inclusive, já tem o vídeo lá no meu canal. Pode ir lá que você vai ver o vídeo lá no meu canal também. Onde ele participou comigo no meu canal lá e eu fiz mágica com ele lá. Eu nem pedi, belezinha. Se inscreve no canal do Abel Sena, tá? Se inscreve aí, Por favor. ativa as notificações, tá bom? Que você vai gostar, você vai aprender mágica e vai se divertir, que é o principal, é o mais importante. Bora lá, tô atrapalhando o artista. Vamos lá. Na verdade, eu não sei nem por que que eu trabalho, o André. Por quê? Porque onde eu vou, a turma fala assim pra mim: ah, você é mágico mesmo? Eu falo, sou. Fala, então por que você não faz mágica para aparecer dinheiro? Né? Eu queria também. E Faz de aí, fato, e faz por aí. que que eu trabalho? Eu vou dizer por que que eu trabalho. Eu trabalho porque eu gosto de trabalhar. Sim, Mas eu poderia fazer mágica para aparecer dinheiro. E eu vou fazer agora para você então. Eu tenho aqui na minha mão, olha só, deixa eu abrir aqui. Olha aqui. Eu tenho aqui alguns recortes de jornal. Olha tô só. vendo. Um recorte de jornal. Dois. Três. Tá vendo aqui, ó? Recortes. Recortes de jornal, ok? É, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esses recortes aqui, olha só, vou colocar eles aqui, dessa forma, tá vendo? E eu vou apenas fazer isso daqui, André, presta Meu atenção, Deus. olha só, só fechar aqui o recorte de jornal e fazer esse movimento. Quando eu faço esse movimento, Ah, olha não! só. Você tá de brincadeira! Olha só, Ah, se magicamente ferrar! Aí, aparece o belezinha! dinheiro, olha só. Não! Como é que é? Cara, tá aqui na minha Ó. cara isso! Só fazer assim Jesus! que aparece dinheiro. Então, eu trabalho porque eu Aí! gosto, mas dá para fazer mágica Dá pra sim falar para aparecer palavrão, mas dinheiro. eu não vou falar palavrão. E agora eu quero que você olhe, vê se é de verdade mesmo, vê se. Belezinha? Ó, aqui. Não, e é nota nova. Nota que Ah. acabou de sair do caixa. Ó, o barulho. É dinheiro! Sabe? Sem conto, belezinha. Agora, sabe por que que eu faço isso? Não. É porque eu sou mágico. Sem graça. Belezinha, você viu, eu vi, não tem edição. Ele acabou de fazer dinheiro aparecer na minha frente aqui. É muito bom, Oh, né? vou levar sempre mais comigo pro meu, né, na fotografia, parecer dinheiro. Agora, é chato ser mágico em alguns determinados momentos, né? Por quê? É porque tem festa que você vai e a pessoa já bebeu um pouco demais, né? Verdade. Aí ela fala assim: você é mágico mesmo? Sou. Então faz minha sogra sumir, né? É. Na verdade, eu não faço esse tipo de mágica, mas tem uns mano que mora ali embaixo ali que quinhentão os caras faz o serviço. É. Mas Abafa, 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 abafa. eu não aconselho, tá? Eu não Abafa, abafa. aconselho. Eu não aconselho. Bom, mágica com cartas também. Já misturei tudo aqui, pronto. É, eu vou separar três cartas, tá? Essa mágica é uma mágica que eu gosto muito dela. Em todos os lugares que eu vou, essa é a primeira que eu faço. É, quando alguém vai conversar comigo, entrevistar, fazer algum vídeo, essa é a primeira que eu faço também. Aqui eu quebrei um pouco essa rotina fazendo a do dinheiro, né? Sim. Mas essa é uma das mágicas que eu mais gosto. Eu vou pegar aqui a Dama de Copas. Ok. A Dama de Copas. Belezinha. Vamos lá. Belezinha. E vou pegar também. Deixa eu ver aqui os dois valetes do baralho. Deixa eu achar os dois valetes. Dois valetes preto. Um. Um, dois. Espada e o de paus. Exatamente. Por quê? Eu vou usar apenas três cartas. Três cartas de baralho. Duas pretas e uma vermelha. Eu vou fazer o seguinte: vou chegar um pouco mais perto aqui. Para Melhor? ficar melhor. E Tá. se quiser chegar mais Tô aqui, perto tô aqui, tô também, aqui. olha lá. Agora ficou melhor. Duas pretas e uma vermelha. E André, a vermelha está no. No centro. No centro, No no meio. meio. Aqui, no meio. Agora, olha que interessante. Na minha mão, aqui em cima,
se eu apenas estalo meu dedo, magicamente a primeira carta, ela passa a ser a vermelha. Como assim? Olha só. Vou fazer o seguinte, vou colocar novamente ela no meio. Só que se eu estalo meu dedo assim novamente, ela volta a ser a primeira carta. Eita! E apenas três cartas. Duas pretas e uma vermelha. Uma, duas, três. Como você fez isso, cara? É porque, na verdade, as três são vermelhas. Não são? Claro que não. Olha aqui pra você claro ver. Não, olha aqui, é vermelha, tá doido? Aqui, ó, as costas dela. As três são vermelhas. Ah, sim. Não são vermelhas? Três são vermelhas. São vermelhas. São vermelhas. Agora, o mais interessante é que quando eu faço esse movimento, a frente, ela também passa a ser vermelha. Pode ver. Eu tenho uma carta vermelha. Olha só. Uma vermelha. Duas vermelhas. E três vermelhas. Ah, sai fora. Tá ficando louco. É verdade, olha só. Que cor que é de baixo? A de baixo Gente, é? A de baixo é vermelha. Se a de baixo é vermelha, a de cima só pode ser que cor? Vermelha. E a do meio? Que cor que é a do meio? É preta. Não, é vermelha também. Aí! É porque são três vermelhas. Agora, se eu deixo a vermelha pra fora e estalo meus dedos, magicamente as outras duas voltam a ficar pretas. Você tá de sacanagem comigo. Ó, faz assim com a sua mão aqui, bem aqui na frente. Perfeito. Aqui. Olha só, duas pretas. Sim. Tá na minha cara, beleza? E uma vermelha. Tá? Aqui, ó. Dessa forma. A vermelha está no... No centro, no meio. No centro. Meio. Olha só. Vou apenas colocar na sua mão. Na sua mão. A vermelha está no... Centro. Topo. Pego? Pode pegar a primeira carta. E mostra para a câmera. Ah. Voltando. Tá fazendo de... Sabe por que acontece isso? Fala sério, cara. Sabe por que acontece isso? Não. É porque eu sou mágico. Putz grila, cara. Viu, Belezinha? Vamos que mais, lá. Que mais, que mais? Dinheiro, mais uma mágica. Dinheiro, não, dinheiro já foi. dinheiro já foi. Mais uma mágica com baralho. Ó, vou dar uma embaralhada. Você é do baralho, cara. Eu gosto do baralho. Do baralho. Ele é do baralho. É, sou do baralho. Não confunda, hein? Pelo amor de Deus. Vamos misturar aqui. Eu quero que você olhe e veja se realmente está misturado. É, tá bem aleatório. Tá bem aleatório. Tá bem Agora misturado. Eu te pergunto, você sabe quantas cartas tem no baralho? Peraí, eu sabia. É 20 alguma coisa? Não, são 52 cartas. É, eu sabia, esqueci. São 4 naipes. Cada naipe são 13 cartas. Isso, isso, né? Isso. Indo de As a Rei. Então, Valete, Dama e Rei. É, equivale a 11, 12 e 13. Sim. Tá? Então são 4 naipes, 13 vezes 4 são 52 cartas. Sim. Mais os dois coringas que vem no baralho, só que a gente não faz mágica com os coringas. Então vou fazer o seguinte. Por quê? É, não dá pra fazer mágica com os coringas. Não, mas normalmente, normalmente os números são melhores pra fazer as mágicas, né? Mais bonitos, mais vistosos. Então o coringa geralmente a gente tira do baralho. Eu quero que você me pegue um baralho ali. Ali tem vários baralhos na minha prateleira. Eu quero qualquer que você escolha um. Qualquer um. Você tá que esteja aberto. Qualquer um. Tem gilete, tem... Pode ser esse aqui, é gilete? Pode ser, sem problema. Gilete. Isso, esse gilete aqui foi o seguinte. Eu comprei um kit de gilete de professor Bárbaro no supermercado e veio esse baralho. Então esse baralho, na verdade... Patrocina nós aí, gilete. Na verdade, esse baralho aqui já tá até separado para jogar truco, tá? É que eu gosto de jogar truco também com o meu menino. Mas tudo bem. Esse baralho ele vai ficar de lado aqui por enquanto. Por quê? Porque eu vou pegar uma carta dele daqui a pouquinho aqui para mostrar uma previsão. Ok? Deixa ele aqui por enquanto. Agora eu quero que você separe aqui para mim esse baralho em dois montes de 26 cartas. Só que você vai fazer o seguinte. Como são 52 cartas, 26 é o meio. Sim. Então você conta 26 cartas, mas você pode ir alterando as cartas. Exemplo. Você não precisa contar dois montes de 26. Você pode contar aqui 1, 2, 3, 4. Aí você quer tirar um pouco daqui. Aí continua. 5, 6, 6. Exatamente. Okay. Bem aleatório. Bem aleatório. Tá bom, já embaralhamos o baralho. Agora você vai tirar do jeito que você quiser. Tem, dando 26, eu resolvi. 26 cartas. Exatamente. 1, 2, 3, 4, 5. Separando em dois montes. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Isso. Posso juntar agora? Junto aqui. Que isso. Dois montes separados. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer isso daqui com esse monte e vou fazer isso daqui com esse monte. Agora eu pergunto para você, você quer trocar algumas cartas daqui para lá, de lá para cá? Só que tem que manter 26 cartas. Então você pode tirar duas cartas daqui, tá, vou trocar com duas cartas. Vou trocar duas. Trocar ou duas. Três, ou quatro, ou cinco, tá, quantas duas, você quiser. Duas. Escolhe aqui as cartas que você quer trocar. Gente, tá acompanhando aí, né? Essa aqui. Pode puxar ela. Troco com uma de cima. Isso. Põe ela em qualquer lugar e pega uma de cima. Quer trocar mais alguma? Põe aqui? Pode pôr. Qualquer lugar. Ok. Pode ser. E essa daqui. Quer trocar mais alguma? Vou trocar mais uma. Pode trocar o que você quiser. A última. Essa acho que eu já mexi. Essa aqui. Com essa primeira. Tá bom, tá bom. Já, acho que já deu uma. Tá bom? Já deu uma mistureba. Perfeito. Independente. Isso é só pra mostrar que realmente tá bem misturado, tá bem. Sim, aleatório. Não tem interferência. Exatamente. Né? Esses foram os montes que você escolheu então. Agora eu quero que você escolha ou de cima ou de baixo pra você. Cima pra mim. O de cima pra você? Então pode pegar o de cima. Lembrando que você poderia ter escolhido um monte de baixo, sim, correto? Você escolheu um monte de cima. Sim. É, perfeito. É, deixa esse monte aqui. Agora com esse monte você vai separar dois montes de 13 cartas. Tá. Novamente você pode colocar. Aquela esqueminha. Tá, pra ficar bem aleatório. 13, 13. Tá. Dois montes de 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Perfeito. Agora deixa os dois montes de 13 aqui. É, você quer que eu utilize esse mesmo baralho ou você quer trocar de baralho? Tem mais baralhos lá, você pode pegar outros baralhos se você quiser. Não gostei da Gillette, porque a Gillette vai nos patrocinar. Vai nos patrocinar, perfeito. Então eu vou pegar o meu baralho aqui, eu vou separar uma carta daqui, tá? Deixa eu ver aqui, deixa eu dar uma olhada aqui. Não, vou trocar, não vou pegar essa daqui não, vou pegar essa daqui. Essa daqui vai ser minha previsão, ok? Vou deixar ela aqui, ó. Vou deixar ela aqui o tempo todo, na vista, e vou tirar o resto do baralho daqui. Agora a gente vai fazer o seguinte, como eu falei para você que são quatro naipes de 13 cartas, a gente vai contar de 13 até 1 com essas cartas aqui. Só que como você vai fazer isso? Você vai pegar a primeira carta e vai virar. 13, contando 13, 12, tá, 11, regressiva. 10, isso. Se coincidir o número da carta com o número que você está contando, você pega o resto da carta e coloca em cima do monte. Tá. E deixa ela aqui. Chegar no... Exato. Mesma coisa você vai fazer com os dois montes. Se você chegar no 1... E não coincidiu, você embaralha e faz novamente, tá, até coincidir. Ok? Tá. Vamos lá então, escolha um dos dois montes. Qualquer um. Qualquer um. E começa de 13 para baixo. Vamos lá. 13 vai virando. Isso, 13. Ó, já bateu 13, que o rei é 13. Ah, é? Você pode deixar ou você pode continuar se quiser. Quer continuar? Vou continuar. Então continua. 13, 12, 11, 10. Não bateu, essa é 11. 9, 8... 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não bateu. Não bateu. Não bateu mais. Então pega, embaralha e faz novamente. Até bater. Até bater. Tá bom. De novo. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Bateu o 4. Quer deixar o 4 ou quer tentar de novo? Não, vou deixar o 4. Então pega o resto das cartas e coloca nesse monte. Tá. Perfeito. Agora, este monte você vai fazer a mesma coisa. 13? Isso. Vamos lá. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Bateu 7. Bateu. Quer trocar ou quer deixar o 7? E agora? Você agora, pode belezinha. Trocar se quiser. E agora, belezinha? Vou trocar, né? Vou continuar, então. Vou continuar. Continua, então. Sete. Sem problema. Seis. Cinco. Ah, não. Agora fica.
Quer ficar o 5? Agora 5 fica. Coloca o resto das cartas aqui. Tá. Perfeito. Lembrando que eu já tenho uma previsão aqui. É. Você pegou as cartas mais aleatórias que você quis. Tô com medo disso. Você separou os montes do jeito que você quis. Agora, a gente vai fazer o seguinte. No primeiro monte aqui deu o número 4. No segundo, deu o número 5. 5 mais 4? 9. Agora eu quero que você pegue este monte. Junta Ai, tudo. Meu Deus. Conta 9 cartas. 9 cartas? 9 cartas. Só conto, não vira? Conta, não. Não, só conta 9 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pega a décima carta. Olha ela. Olha, mostra você, não? Não, só olha. Olhou? É. Tá bom? Devolve o baralho pra lá. É. Isto. Agora, eu tenho aqui uma previsão. Lembra que eu tenho uma previsão? Tem. Agora eu quero saber o seguinte, você quer mostrar para a câmera primeiro a sua carta ou primeiro a minha previsão? A minha carta. A sua carta? Então mostra para a câmera a sua carta. Tô com medo disso. Mostrar, belezinha? Ó. Aí, ó. Pertinho. Chega mais perto que eu acho que não deu para ver. Vamos lá. Mais pertinho aqui. Seis de copas. Perfeito. 6 de copas. Agora eu tenho aqui a minha previsão. Faço ela, seguro? Segura ela aí. Agora eu tenho aqui a minha previsão. Você quer ver primeiro ou quer que eu mostre pra câmera primeiro? Não, eu quero mostrar pra câmera, eu quero passar vergonha. Mostra pra câmera primeiro? Mostra pra câmera. A minha previsão o tempo todo aqui em cima. Exatamente. Ah, dá 6 de fora. Copas. Ah, vou embora daqui. Você tá louco, cara? Como você fez isso? Mágica. Como que ele fez isso, belezinha? Não tem ninguém aqui, os filhos deles não estão aqui, tá? Pra ficar passando carta por debaixo. Cara, que bom isso, cara. Olha isso. Você sabe por quê? Na minha cara aqui, ó. Na minha cara. Você sabe por quê? Porque eu sou lerdo? Não, porque eu sou mágico. Olha, cara, uma salva de palmas, né, cara? Salva de palmas. Muito obrigado, muito obrigado. Olha isso. Ele tá tudo aqui, ó. Tá na minha mão. Não tem... Tem ninguém me enganando não aqui. Não tem ninguém. E eu tomei agora pouco, foi água. Ó, eu, acho você, eu acho que foi água. Se você está gostando do vídeo, está gostando das mágicas, não esqueça de deixar o joinha, tá? Isso se aí. Você não é inscrito, já se inscreva no canal também. Não esquece de ativar o sininho de notificações para você ficar sabendo quando tem vídeo novo. E se você quer ver mais mágicas, vai lá no meu canal, Abel Sena Mágico, igual tá aqui embaixo, ó, Abel Sena Mágico. Vai direto lá. Ele deixa também o link, por Sim, favor. Deixar o link, com certeza, no canal dele. Isso. Pra você acompanhar. Por gentileza. E vai lá pra você ver também as mágicas que eu fiz com ele lá no meu canal. Isso, isso. Beleza? E outra coisa, se você é da região, tá? Contrata esse cara que você vai adorar. Se você é daqui, Vale Paraíba, São José, Jacareí, quer contratar um show de mágica top, espetacular. Vamos Nossa, lá amiga, então. Tá? Vai contato. Deixar também o, né, os contatos aí. Por favor. Vai ficar aqui, vai ficar aparecendo o contato dele aí. DDD 12 98826 9379. Pode contratar lá o Mágico Sena. Abel Sena Mágico. Quer ver mais uma mágica? Eu quero. Você não quer, belezinha? Quer. Vou fazer uma mágica bem interessante pra você então, que é uma mágica que das três aí? Cordas. Ah, não, você vai pegar Tem a corda azul ali. Pode pegar pra mim, por aqui, favor. Isto. Bom, vou fazer um negócio interessante aqui. Ó, vou mexer um pouquinho no tripé. É que a turma tá olhando, a gente olhando pra lá. Tá, é que na verdade, isso, pessoal, ali, eu tenho ali um armarinho ali com algumas mágicas, tá vendo? Aí, legal. Eu tenho um case que fica ali atrás e tenho aqui um armarinho com algumas mágicas. Voltando aqui o pedestal agora. Tá no mesmo lugar? Aqui. Tá, tá. Perfeito. Peguei aqui a corda, ó. Vamos lá. Vai me forcar a agora. Mágica da corda. A mágica da corda é bem interessante. Porque toda vez que eu faço mágica com cordas, no final, ninguém concorda. É verdade. Ah, eu não contei, né? Sou humorista também. Humorista, palhaço. Olha só, eu tenho aqui uma corda grande. Sim. Segura a corda grande na sua mão. Vê se ela tem alguma passagem secreta, alguma emenda, algum imã, portal para outro mundo. Não, nada. Ok, tá ok. Belezinha. Agora eu quero que você olhe a corda pequena, okay. Puxa ela, vê se tem alguma emenda, alguma coisa diferente. Nada. Não, tá ok. E uma corda média. Tá. Vê a corda média também, vê se tem alguma coisa de diferente nela, alguma emenda, algum imã.
Não. Portal para outro mundo. É, para Nárnia, né? Sabe. Olha só. Ok, nada. Três. Três cordas. E a única diferença dessas cordas é o tamanho. Sim. Porque a cor é igual e o cheiro também é igual. Né? Só muda mesmo o tamanho, que é uma pequena, uma média e uma grande. Agora, olha que interessante, que se eu pego na ponta da corda grande, na ponta da corda média e na ponta da corda pequena, com um sopro mágico, eu faço as três cordas... Como assim? Ficarem do mesmo tamanho. Belezinha. Olha só, a gente fica com uma corda média, fica com duas cordas médias e fica com três cordas do mesmo tamanho. Pode examinar a corda, puxa ela. Como você fez isso? Na minha cara! Apesar que quando eu aprendi a fazer mágica, que eu falei pra você que eu fui olhar lá o Mr. M e tal, na verdade ele me ensinou a fazer mágica não com três cordas, sabia? Mas com apenas uma corda bem grande, ó. Batendo esse cara! Uma única corda. Agora, o mais interessante é o seguinte, essa corda, eu posso fazer o seguinte. Eu posso pegar aqui mais ou menos o meio da corda. Olha só. Tá vendo o meio da corda aqui? André, eu vou precisar que você assopre pra mim só o meio da corda. Você consegue? Mas tem que ser exatamente só o meio da corda. Você não pode soprar nada mais. Tá. Ok? Assopra pra mim, então, o meio da corda. É, soltou o meio da corda, né? Não tem problema. Quando solta o meio da corda, o que, que a gente faz? A gente deixa ela inteira de novo e pega a ponta da corda. Que com a ponta da corda é muito mais fácil de trabalhar. Então vamos fazer o seguinte, assopra pra mim só a ponta da corda. Tá. Ou melhor, as pontas da corda. Já vi que essa mágica não vai dar muito certo hoje. Mas não tem problema. Faz assim com a sua mão. Com a outra mão. Essa daqui você pode deixar aqui em cima. Perfeito. Vamos fazer o seguinte, segura na sua mão essas duas pontas. Na sua mão está exatamente as duas pontas de uma corda que não tem pontas, olha só. Mas agora vem a parte mais interessante. Abre sua mão, fecha novamente, segurando bem forte, porque eu vou pegar aqui uma carta mágica e vou passar a carta mágica em cima da sua mão. Quando eu faço isso, magicamente, as pontas voltam para a corda. Você pode não acreditar, mas abre a sua mão e as pontas realmente voltam para a corda. Ei, tô tentando falar palavrão, mas não vou falar palavrão por causa do YouTube. Olha, não vou falar palavrão. Olha que eu já fui até aplaudido com essa mágica, hein? Aplaudi, galera. Muito obrigado. Aplauda aí. Mas gente, olha que interessante. Olha que interessante. Se eu pegar essas duas pontas e amarrarem as pontas desta forma, agora fica mais interessante ainda, porque aqui você vê que as pontas estão amarradas, não estão? Não. Só que todo bom mágico sempre carrega com ele, adivinha o quê? Tesoura. Não, na verdade são os dedos. É, porque não tem como o mágico deixar o dedo em casa, né? É só assim cortar o dedo fora, mas não dá. Mas olha que interessante, que os dedos do mágico, eles também funcionam igual tesoura, então você não está totalmente errado. Sim. Porque se eu passar aqui no meu braço, olha só, eu consigo afiar o meu dedo ao ponto de conseguir cortar a corda. A cara. E agora eu volto a ter duas cordas. Deixa eu desamarrar aqui. Porque eu vou te mostrar que eu volto a ter duas cordas exatamente do mesmo... Tamanho? Não. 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 Do mesmo cheiro. É, não é do mesmo tamanho. Tamanho não. Mas eu já ensinei lá no início que para as cordas ficarem do mesmo tamanho, basta unir as pontas. Quando a gente une as pontas, as duas ficam do mesmo tamanho. Não estão do mesmo tamanho? Não. Tem certeza? Não. As duas estão do mesmo tamanho e no meio tem um enorme sorriso. Bom, você sei disse que elas não estão do mesmo tamanho? Não. Então eu quero que você coloque o dedo na corda menor, por favor. Pode colocar o dedo na corda menor. Eu disse que as duas tinham o mesmo tamanho. Porque desde o início eu disse para você que eu tinha três cordas. As três cordas do mesmo... Tamanho. Não, do mesmo cheiro, que era uma corda pequena, uma corda média e uma corda grande. Eis as três cordas. Muito obrigado. Parabéns, cara. Aí, como que eu fico? Um cara de... Não vou falar. Na minha frente, na minha mão, na minha cara, na minha... aqui, ó. Isso é magia, isso é demais. Isso é mágica. Isso é demais. Isso é mágica. Isso, essa arte é encantadora. Tá? Eu não tenho palavras para dizer que aqui eu fico do seu lado que eu é uma criança. Ele sabia disso. Ele sabia quando eu falei com ele.
Ele sabia que eu ia ficar feliz. Na verdade, é assim. Conheço o André já tem alguns anos aí. Acredito eu que mais de 6 anos, né? Sim, sim. Mais de 6 anos. E aí ele achou meu canal no YouTube. É. E aí ele comentou, poxa, vamos gravar um vídeo e tal. Eu falei, na hora. Já peguei o contato dele novamente, que eu tinha perdido o contato dele, já entrei em contato, falei, pode marcar, vamos gravar aí, já grava para o seu canal, já grava para o meu canal. Mas eu tenho certeza que você não quer gravar um vídeo para divulgar o canal. Você quer gravar um vídeo porque você é fissurado em mágica, você quer ver a mágica de perto. E aí ele falou, miserável, descobriu meu segredo. Então, vamos fazer mais uma mágica. Opa, com certeza. Só que agora deixa eu pensar. Estou eu faço... Dinheiro. Não, dinheiro já foi. Dinheiro já foi. Tem mais uma de dinheiro. Tem mais uma de dinheiro. Só que eu preciso pegar no meu case aqui atrás. Deixa eu pegar aqui mais uma de dinheiro. Afasta mais um pouquinho a cadeira. Aê, perfeito. Bom, aqui fica as bagunças da mágica, né? Aqui, o acesso daqui para o fundo é o banco. Então, tem um banco lá atrás, tá? Então, tem um acesso aqui. Nada disso, não. Bom, eu tenho aqui um... Você já viu o saco do mágico? É esse daqui, ó. Não, mas... É esse daqui. Eu quero dinheiro. É esse daqui, né? Outra coisa também que todo mundo pergunta e eu vou pedir para você segurar é a varinha do mágico. Segura para mim a varinha do mágico, por favor. Então aqui você está com a varinha do mágico na mão e o saco do mágico aqui do lado. Muito bem. Agora, eu vou fazer uma mágica para aparecer dinheiro. Pode ver que não tem nada na minha mão. Mas se eu coloco a mão aqui dentro, eu consigo fazer aparecer R$2. Dois conto. É, não dá para muito, né? Dá para comprar 3 pãezinhos? 3 pãezinhos dá, né? Então pode ver que aqui dentro não tem nada. Não. Aí alguns dizem assim, ah, mas o dinheiro já estava ali dentro. É? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esses R$2, vou colocar aqui dentro, desta forma, e agora sim vou pegar aqui a minha varinha, isto. Virei assistente. Você quer usar a minha varinha? Não. Posso eu mesmo usar aqui? Todas. Muito bem. Já está acostumado. Então agora eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer só, apenas assim, ó. Dinheiro cresça, dinheiro cresça, dinheiro cresça. 1, 2, 3, abracadabra, e magicamente... O meu dinheiro cresce. Você pode não acreditar, mas olha só, vou até fazer assim, para você ver que realmente... Eita, virou 20! Cresceu. 10 vezes. Aí, belezinha. Aí, já melhorou. Reais. Já dá para tomar 20 reais é dinheiro, não é? É. Quer 20 reais para você? Não, 20 reais é pouco. Calma, você merece mais. Vou fazer o seguinte, então. Vou fazer esse dinheiro crescer muito mais. Olha só, vou colocar novamente esses 20 reais aqui dentro. E agora sim, com a minha varinha mágica, eu digo, dinheiro cresça. Dinheiro cresça. Dinheiro... Ajuda aí, senão não... não... Tá, dinheiro cresça! Dinheiro cresça. Dinheiro cresça. 1, 2, 3, abracadabra. E magicamente, o meu dinheiro cresce. Agora sim... Eu tenho dinheiro de verdade, olha só. Agora meu dinheiro cresceu. Ih, rapaz. Cresceu. É, não era bem pra crescer assim, né? É, não era bem o que eu pensava. Cresceu, você pediu. Eu acho que eu preciso treinar um pouquinho mais essa mágica aqui, viu? Porque ela... Gostei dessa mágica. É. Se eu tivesse parado já na primeira fase, né? Eu vou treinar um pouco mais. Aí, gente. Tá de parabéns, não tá, esse camarada? Então, muito seguinte, eu vou segurar aqui, que ele gosta de mostrar e eu também gosto. Só que agora, essas mágicas nós vamos ver agora no canal dele, no vídeo dele, tá? Ele vai gravar comigo também. Na verdade, já gravamos, tá? Você vai ver, já gravamos. Então, se você quer ver, vai lá agora no canal dele. E já vai está ter postado, um vídeo comigo. Ó. É, já tá comigo. Postado. E outras mágicas, além dessa. Tá bom? Muito obrigado por essa oportunidade. Eu que agradeço, cara. Obrigado. Tamo junto. Mesmo, vamos fazer mais vídeos sobre, com certeza, sobre isso também. Tá. Vamos marcar outros fazer lugares. Acompanhar um trabalho dele, fazer um making-off qualquer dia aí. Bacana. Ele trabalhando, né? Fazer o dia-a-dia do mágico. Né? Fazendo aparecer dinheiro, e sumir dinheiro, e crescer dinheiro. Sim. Agora, se você gostou, se você chegou até aqui, comenta aí
Qual a sua opinião? O que você achou? Comenta se você gosta da mágica. Comenta o que você queria ver aqui no canal do André também. Sim. Pode colocar alguma coisa diferenciada. Por exemplo, está trazendo o mágico hoje. Então, coloca aí, comenta aí o que você achou, o que você quer ver. E se você gosta de mágica ou não. E não esqueça de dar um pulinho lá no meu canal. Beleza? Gostou do bate-papo, gente, ó. Muito valeu, obrigado. Vocês aprenderam, se divertiram e conheceram um pouco da história desse cara que é... Sim. Ó, não sabia um terço do que eu sabia, que eu fiquei sabendo aqui hoje. De todos os talentos que ele tem, que olha aqui, na mão dele. Ó. O cara é tatuador, o cara é marceneiro, o cara é artista, o cara é palhaço, o cara é tudo. Então, Dito, obrigado. Bom. Aprendi muito com você. Muito obrigado. E fico feliz de ter tido essa oportunidade de estar esses momentos aqui que vão ficar... Além da memória, vou ficar aí no YouTube para todo mundo ver. Valeu. Obrigado. Tá? Belezinha? Até mais. Tamo junto. Valeu, Abel. Valeu, Senna. Valeu. Tamo junto, belezinha. Até a próxima. Não, e você gosta tanto que você vai fazendo. Você não, quer fazer. Você quer. Aí que tá. O prazer. Mas é o eu prazer, fiz, né? Eu queria fazer umas 4 mágicas com você. E deu certo fazer 4.